Salve galera, bem-vindos ao canal Tio Joy. Hoje aí mais um vlogzinho, tá? Vlogzinho esperto aí para falar sobre placas de vídeo. Eu tava agora há pouco assistindo o vídeo do Howard Opato e ele falou sobre a placa de vídeo mais barata que existe aí no mercado. Ele indicou essa aqui, ó. Pois bem, o que acontece é o seguinte: eu vou hoje falar sobre duas placas, tá? O ideal para quem quer gastar pouco, tá? E também aquela placa de vídeo que serve apenas para dar vídeo, tá bom? Eu não tenho vínculo com nenhum site, ó, nem Kabum, nem Pichau, nem Terabyte. Sou uma pessoa livre para falar aí o que eu pensar sem me preocupar com parcerias ou nada do tipo. Comprei um PC todinho na Kabum, vocês sabem disso. Ainda hoje, mais cedo, eu fiz uma unboxing aí de um SSD. Inclusive, vou abrir aqui, ó, para mostrar qual foi o SSD que eu comprei. E foi esse aqui. Só que eu comprei esse SSD pagando bem menos. Ele foi... bem menos não. Foi 220. 225. E já tá um pouco mais caro, ó. Mas não aumentou muito, não. 250. Porque, na verdade, o menor, né, esse aqui, o menor aumentou bastante. Ele estava 135. Enfim, são ajustes de valores aí. E aqui tem vários modelos, etc. e tal. Vamos para as placas de vídeo. Então, eu vou pegar as duas primeiro. Eu vou nomear e vou copiar aqui o link, né? Copiar aqui no bloquinho de notas o link. Colocar os links aqui, depois eu coloco na descrição da plaquinha baratinha para dar vídeo e da plaquinha ideal barata também. Bom, primeiro começar com a Kabum. Então eu vou colocar aqui, ó, coloco aqui preços crescentes naturalmente, tá aqui, beleza. Uma coisa importante, tá, pouca gente fala, na hora que for comprar a placa de vídeo, não esquecer de comprar esses ferrinhos aqui, que é o suporte para placa de vídeo, né? Eu tenho um amigo aí que comprou uma placa de vídeo há pouco tempo, até ele comprou a que eu sugeri, a 1650 Super, e ele comprou e ele disse que ela não dava vídeo por causa do peso da placa e tal. Então ele faltou esse suportezinho aqui, ó, uma coisinha de R$23, ó, que tu vai colocar para a placa ficar apoiada. Tá, então esse aqui é o investimento que tu tem que fazer. Esse investimento aqui, ó. Esse aqui fica preso ali, ó. Aí tu coloca a tua placa aqui. Ó, ele fica assim, ó, né? Aí tu coloca os pininhos aqui pra segurar a placa, pra ela não ficar pesando. Ó, Rise Mode. Muito legal. Compre, vale a pena. Tá, tô baratinho, 23 pila. Tu pode comprar até uma versão com RGB, ó, que é esse caso aqui, que os fios passam por dentro dela, ó. Tem várias versões aí. Tem essa aqui, enfim. Deep Cool. Tá? Beleza. Então vamos lá. Vamos começar com as placas aqui. A primeira placa de vídeo que a gente tem aqui no site da Kabum. Lembrando que vai ser a placa para dar vídeo apenas. Tem essa aqui que é a NVIDIA GT 710. Porém, não é porque a placa é só para dar vídeo que eu vou pegar logo de 1 GB, né? Tendo aqui a de 2 GB por um pouquinho a mais, né, da marca Galaxy. Eu gosto de todas as marcas, Zotac, Galaxy, MSI. Acho marcas bem boas aí de placas. PC Yes também eu gosto, mas acho muito feio essa aqui. Então a gente vai vendo aí, ó, né? Essa 6570, que se tu quer uma placa só para dar vídeo, é interessante uma que nem tenha o ventilador para ficar mais silenciosa. Isso é fato. Então não rolou. Vamos ter que ir aqui nesse site, pelo menos seria a 710 de 2 GB. Vamos ver a cara dela. Depois eu faço a votação entre elas, ó. Esse modelo aqui, ó, sem
ventiladorzinho, ó. Aí já tem dois monitores e mais o HDMI. Tá perfeito, tá? Essa aqui, 329, com garantia nova na caixa, etc. e tal. Vamos ver agora aqui o que a gente tem de opções. Vou colocar aqui até mais, ó, 32 por página. Aqui na Pichau. E vamos colocar também. Ele tá carregando os resultados. Vamos colocar preço menor. Que interessante isso aqui. Ó, já tem uma aqui, ó. Mas tá. É, aqui ele já dá um pulo, ó. Não tem muita opção, ó. Ele tem essa aqui e já pula para essa outra. Então, a princípio seria essa aqui. A plaquinha para dar vídeo. Precinho bom. Também tem aqui as opções, ó. É toda com dissipadores aqui. Essas duas são parecidas, né? Essa aqui. Uma Galaxy e uma a Fox. É uma marca boa, porém eu nunca usei a Fox, tá? Mas eu sei que é uma marca boa. No terabyte, vamos de novo. Menor preço. Beleza. 299, tá? Ó, é a mesma plaquinha lá. Deixa eu ver a caixa. Mesma plaquinha. Aqui 329 e aqui 299. E tem a 329 da MSI. E aqui para baixo já tá saindo fora do esquema. Galera, então das três, ó, 299 GT e essa aqui igual, então por enquanto essa tá ganhando, e essa aqui por 235. Aí o que a gente faz? A gente vai fazer o duelo, né, para ver qual é melhor aqui. Então vou abrir mais uma aba para fazer o duelo das placas aí. Pra gente concluir com louvor aí, qual vai ser a placa. Ó, notem no seguinte. Então essa aqui é o R5 220, tá? O R5 220. Então, ó, R5 200 e, opa, 220. Beleza? E a outra é a 710 GT 710. Eu não sei qual delas que é. É desktop, não é mobile. Então é essa aqui. Pode ser a Wen. Vamos ver quantos gigabytes tem para comparar. Que é importante a questão de gigabytes. Computer. Paraná, paraná. Tá. Elas não gastam quase nada de energia. As duas DDR. Ó, essa aqui, ó. A 220 é de 1 GB só. Faltou esse detalhe, né? Ó, aqui diz, ó. Não, de 2 GB, tá? Então, aqui o giga tá errado, ó. No caso que seria 2, tá? Mas mesmo assim, ó, ele perde bastante com a 710 em desempenho. Perde bastante mesmo, ó. A voltagem tá bacana. Ó, é 900 contra 500 MHz. Tá com 1.600 de efetivo contra 1.000. Então, é complicado o negócio, ó. Outro tipo de tecnologia, ó. Ó, os shaders tem o dobro, mais que o dobro. É, pessoal, então o que acontece? É, não adianta. Então, a ganhadora aqui vai ser essa aqui, por 299. A placa para dar vídeo, tá? 710 de 2 GB DDR3, tá? Para dar vídeo. Se quiser gastar um pouquinho mais R$ 100, pega uma 730. Mas que é novo, nota fiscal 299 para dar vídeo somente. Eu vou copiar o endereço dela aqui. Então já tô com a primeira plaquinha aqui. Então por enquanto o terabyte está com a placa aí. Agora, o que a gente faz? Vamos voltar aqui na busca para encontrar a plaquinha custo-benefício. Que rode bastante coisa e custe pouco, tá? E esse aqui é o desafio, tá? Vamos lá. Avançando aqui, parará, parará. Ó, que eu falei antes, ó, 730
de 2 GB GDDR5. Muito interessante, né, eles colocaram essa memória RAM GDDR5 no 7730. São as gambiarras que eles fazem, né? Então tem aqui, ó, o meu conhecimento de Radeon é meio limitado. Então aqui, ó, 6570. Eu não conheço. Então vamos ver do que ele é capaz, o 6570. Eu não conheço, né? Então, ó, Radeon HD 6570. Eu vou comparar ele com 750, que é um que eu conheço a performance. Eu sei como é que é a performance dele. Ó, é bem limitado, ó. Um terço, né? Vamos colocar aqui o 550. Não vai mudar muito. Olha, ele tem um terço da performance do RX 550. Então, esse aqui não dá. Bonitinho, mas ordinário, né? Ó, o R7 240. R7 240. Desktop. É outro também que não dá pra querer. Avançando. Ó, GT 420, lamentável. A 1030, tá? Essa 1030 é GDDR5, tá? É importante salientar isso aqui, que existem diferenças entre as placas 10 e 30. Tem vários modelos, tem 1030 DDR3, DDR4 e agora GDDR5. Então a 1030, essa aqui é um pouco melhor, tá? Mas eu não sei se eu pagaria R$ 500 por ela, tá? Não acho interessante. Vamos avançar um pouquinho mais. A GT 640. Vamos fazer esse comparativo que é interessante, ó. Vamos pegar aqui a 640 GT e a 1030. E agora, ó, viu? DDR3, DDR4. E agora surgiu a DDR5. Então, ó, a DDR4 já bate o GT 640. Então, o DDR5 é ainda melhor, certo? Então, nessa lista aqui, ó, a gente tem a placa GT mais cara de 1 GB de DDR5 contra, ó lá, ó, a de 2 GB. Também colocaram, ó, GDDR5. São, digamos, mutações que eles fazem nas placas aí lá no final de suas carreiras, né? Ó, DDR5 sem o G, que é um pouquinho inferior também. Se bem que G é porque é da GPU. E aqui entra a primeira placa que dá para comprar. Primeira. Temos aqui, por enquanto tem duas aqui, ó, né? E por acaso, essa foi a placa que o Howard falou lá no vídeo dele. Então vou pegar aqui, ó. Vamos comparar ela, sempre usando como base uma placa que a gente conhece, né? Pegar aqui a 750 que a gente já conhece e colocar 550 e vamos comparar as duas aqui. Olha que interessante. A 550 ela tem performance melhor que a 750. Então uma placa que dá para jogar muita coisa mesmo, tá? Essa 550 aqui, jogar bastante coisa. Ali tem a questão dos gigabytes, tá? Eu gosto bastante da marca ASRock, então eu ficaria com ASRock. Porém, tem que levar em consideração a questão da RAM. Aqui o VRAM, 2 GB, 2 GB, 2 GB e vai indo, ó. 2, 2, já tá 299, ó. Com os 2 GB ali. Vamos pular a página. Apareceu aqui umas 1030 perdida. Outra R7 aqui, ó. É quando tu faz uma triagem pro preço, é isso aí mesmo. Pronto. Ó. PCIe, marca que eu gosto bastante, 4 GB GDDR5. Olha só. Show de bola, tá? 699 PCIe. Outra marca. R$ 100 mais caro. Eu não pagaria daí R$ 100 mais caro.
Não, nada disso aqui. Tá. Essa aqui é a placa 699, tá? Eu vou abrir aqui o anúncio. Então, por enquanto, essa aqui é a placa custo-benefício, a placa mais barata que existe para você jogar bastante coisa, tá? Eu já peguei aqui no site da PCIe a 560, tá? Vamos comparar as duas aqui. Que também é RX. Pra você ter uma ideia da performance delas, ó, a 560, tá? Ela tava por esse preço há um tempo atrás que eu fiz o vídeo lá dos computadores, tá? Vamos ver agora aqui. Então, deixei o filtro preço menor. Coloquei preço menor aqui, preço menor. E aparece uma placa de 4 conto aqui no começo. Vamos tentar mudar uma coisinha aqui, ver se puxa. Eu não sei o que aconteceu aqui, eu vou ter que voltar aqui para hardware. Ou a pichada com poucas placas de vídeo também, não sei. Ó, placa de vídeo. Hardware. Placa de vídeo, placa de som, placa de vídeo. Ó, tem uma 300 e pouco aqui. É, esse filtro aqui, posição, tá, preço menor. Vamos ver se vai. E aí, tá com um filtro bugado aqui. Então, vou fazer o contrário, colocar preço maior. Que aí eu coloco a última página. Os preços maiores aqui. Ele não pula para a última página. Tá difícil o negócio aqui, né? Dá uma bugadinha. Batem tudo esgotado aí. Vou tentar colocar na busca aqui a 550, ver se tem alguma opção dela aqui na loja. É, pichar eu sempre pensando no computador, né? Então já tem aqui o computador com a placa dentro. Olha que combinação interessante, ó. O Athlon 3000, que é um APU, né? Com a 550 junto. 2 e 300. Então aqui não temos nada da. Aqui da Pichau, pelo menos não com um preço bacana. E aqui já temos as opções. E aqui tem uma opção, ó. Essa aqui, que também tem 4 GB, ó, 599. Aqui ficou 699 e aqui 599. E aí depois tem quais? Tem aqui, ó, a Power Color com 2 GB. Aqui temos outra. Ó, GDDR3, tá? Aqui DDR5, tem uma diferença muito grande. De 2 GB, aqui temos uma 1030 de 2 GB. Ó, outra 499 de 2 GB. 730, 550, 1030. Vamos ver. 1030. Ó, outra de 4 GB. Olha quem tá aqui. Nossa amiguinha lá, ó. Tá com preço melhor no terabyte aqui. 1030, ó, outra marca diferente. Por 650, eu posso pegar uma Dual Fan, que não é uma má ideia. Vamos abrir aqui. A gente tem aqui essa placa 650 Dual Fan. Essa marca XFX é uma marca muito boa, tá? Essa marca lá, é uma marca muito bacana. XFX aqui. Ó, 4 GB, RX 550, GDDR5. Essa ou essa 699.
dentro de 699 e ficaria com essa. Porém, a garantia da PCIe é melhor. Só que entre essa e essa, nem pelo preço, mas por ter dois, por ter uma cara de placa mais profissa, né? Se bem que se tu for analisar bem mesmo, a ter uma cara de plaquinha barata, né? Tudo na questão de gosto também, ó. Vamos ver como é que é o espelho aqui. Esse espelho tá mais bonitinho. É, agora. Agora eu fico na indecisão. Vou ficar com a da. Vou ficar com a da PCIe. Que no caso da PCIe tem esse modelo aqui, ó. Esse aqui. Mais barato que esse. E é aquela lá do 699 lá. Então essa aqui é a placa ideal. Hoje, para quem quer gastar pouco, uma plaquinha que roda bastante coisa com 4 GB. Olha que bacana, né? Então uma placa bem robusta aí. GDDR5, detalhe, detalhe. Cuidado com isso aqui, ó. Isso aqui é importante, né? Porque se tu for ver aqui, ó, aqui já tá atualizado. Essas placas têm versões, têm frequências diferentes, né? Então tem que tomar um cuidado aí. Então essa seria a plaquinha hoje que gastar pouco seria essa aqui, ó. Olha aí, isso aqui é o desconto no boleto, né? A vistinha, opa, não é essa, é essa. Ó, 639. 12 de 61. Com 12 de 61 já tem uma placa para rodar tudo. 4 GB segura bem, tá muita coisa para rodar com gráfico no alto, muita coisa. É a performance semelhante à da Vega 11. Notem, eu vou mostrar para vocês aqui. Eu sempre comparo a Vega 11 com essa comparativo da Vega 11 com a placa. Ele não é perfeito, né? Mas dá para ter uma ideia. Olha como elas são parecidas, ó. Tá, então todos os vídeos que eu faço no meu canal aqui com a placa onboard, tá, seria o desempenho de uma RX 550 de 4 GB, tá, porque eu consigo alocar os 4 GB, entenderam? É isso que acontece. Então essa é a plaquinha custo-benefício hoje, tá. PCIe, marca excelente. Galera, esse foi o vídeo, tá, foi mais um vlogzinho aí. Pra gente conversar um pouco sobre placas de vídeo. Para quem ficou até o final, eu vou deixar na descrição o link do canal que eu fiz com meu primo, tá? De games, filmes e séries, tá? Que é o Logan versus Spider, beleza? E se você não é inscrito no canal, inscreva-se no canal para acompanhar essa e outras tretas aí, assuntos variados, gameplays e etc. Então é isso aí. Tchau, tchau.